Opa, minha rapaziada! Ó, grigaiada, dá uma segurada aí que eu tô chegando aqui, ó. Gordinho vai chegar roncando, pô. Calma aí, Xuxinha. Desculpa, tô Pera feliz que eu por tô você. trabalhando aqui, fazendo emocionada, stories. desculpa. Calma, Perdão, filho. perdão. Pera aí que eu não conseguirei falar. Rapaziada, vocês acreditam que queriam pregar uma pecinha em mim, o malandro das antigas? Contornei toda a situação, rapaziada. Aprovado, tá? Vai segurando, marcha. Agora é de verdade.